E aí, gente, tudo bem? Voltamos mais uma semana com o Blá Music News. Então, fiquem ligadinhos aí na tela. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, curtam e compartilhem o vídeo com seus amigos e vambora! Celebrando o aniversário de 25 anos da banda, o trio de pop rock Hanson anunciou oficialmente no começo do ano a sua nova turnê, com shows na Europa, América do Norte e Austrália rapidamente esgotados. Hoje, estão sendo anunciadas novas datas da turnê, dessa vez na América Latina, que irá passar pelo Brasil, Argentina, México, Peru e Chile, começando em agosto. 2 anos passaram desde que a primeira vez que Lindsey Stirling veio ao Brasil. De volta à América do Sul, Lindsey faz 3 apresentações no país com sua nova turnê, a Brave Enough. Os shows acontecem em São Paulo, no dia 25 de agosto, no Citibank Hall, e no Rio de Janeiro, dia 26 de agosto, no Quilômetro de Vantagens Hall. A banda Tijuana anunciou que vai encerrar as suas atividades após 20 anos de carreira, por tempo indeterminado. A notícia foi confirmada aos fãs após a saída de Egípcio do grupo. O ex-vocalista também agradeceu no Instagram pelas parcerias e apoio aos fãs ao longo da carreira e agradeceu aos 5 irmãos guerreiros de tantos anos. The Smiths anunciou o lançamento de uma edição especial do álbum icônico The Queen's Death, de 1986. O disco está em pré-venda na Amazon do Reino Unido. A nova edição será disponibilizada em CD duplo, em CD e DVD também, gente. Lançado no dia 14 de julho, o novo EP de Coldplay já está disponível em todas as plataformas digitais. Kaleidoscope foi produzido pelos velhos parceiros Rick Simpson e Daniel Green, junto com Bill Hackle. Com 5 faixas, o EP conta com a participação do rapper Big Sean e The Chainsmokers no single Something Just Like This. E agora uma notícia triste, gente. Chester Bennington, o vocalista da banda de rock Linkin Park, morreu aos 41 anos, informou uma fonte policial nessa última quinta-feira à agência Associated Press. Segundo o site TMZ, o músico cometeu suicídio em uma residência privada em Palos Verdes Estates, na Califórnia. Depeche Mode foi obrigado a cancelar um show marcado para essa última segunda-feira em Minsk, na Bielorrússia, depois de Dave Gahan passar mal. Nessa terça-feira, o grupo utilizou a página do Facebook para tranquilizar os fãs, dizendo que o estado de saúde de Gahan já é bom e a banda cumprirá todos os seus compromissos normalmente. E por falar no Depeche Mode, ele trará sua nova turnê ao Brasil no ano que vem, com uma apresentação agendada para o dia 27 de março no Allianz Parque. Então fiquem ligados nas nossas redes sociais e no nosso site, porque haverá a resenha desse show. Então é isso aí, galera. Por hoje é só. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, curtam e compartilhem esse vídeo com seus amigos e fiquem ligados que na semana que vem tem mais Blá Music News pra vocês. Então até a próxima semana e tchau, tchau!